Elisa Fernandes, vencedora de um dos maiores realities de gastronomia do Brasil, testa a receita do rolinho português de lagosta, criado pelo aplicativo Chef Watson. Bom, Elisa, você está prestes a preparar um petisco para lá de inusitado, né? É uma combinação de lagosta com carne de porco desfiada e frita. Qual será o resultado disso, hein? Vamos descobrir? Vamos. Boa sorte. Obrigada. Agora a gente tira a cabeça da lagosta para aproveitar só o filezinho. É até uma pena, né, esse filezinho tão pequenininho de uma lagosta tão grande e deliciosa, mas vamos acreditar que vai ficar bom. Agora a gente vai montar esse inusitado sanduíche com o nosso pão de hot dog. Eu dei uma leve tostadinha nele para dar uma certa crocância. A gente coloca então uma folha de alface. Em cima do alface vai a nossa lagosta, que foi temperada com louro. Por cima, um pouco das maioneses. Essa de açafrão tá uma delícia. Isso já de cara já sei que foi um acerto. E por cima, a nossa carne de porco desfiadinha com pimentão. E agora a nossa baguete portuguesa tá pronta. Bom, Elisa, vamos provar esse resultado? Eu que fiz, eu começo, pode ser? Então vai lá. Então tá bom. Vamos ver se eu aprovo. Agora eu vou chamar o resto da equipe de produção aqui para ver se eles aprovam essa receita criada pelo aplicativo Watson.